som maravilhoso, viu, galera? Som maravilhoso, som da natureza. Esse é o melhor som que existe pra mim, né? Meus ouvidos. Quero sempre ouvir e ver as maravilhas da natureza. Sempre quando Deus me permitir, quando Deus me permitir aqui em cima dessa terra. Por quê? Porque isso aqui não existe, pra mim não existe riqueza maior, nem bem maior do que estar registrando a ação da natureza. Escuta só o som. Há 2 meses atrás, galera, não tinha esse som. Era só o som de cigarra, dos pássaros, as folhas secas. E hoje é exatamente mais de 2 meses, olha como é que tá. Exaltando sempre o poder de Deus, o poder da natureza. Qual ser humano no mundo tinha capacidade de fazer isso aqui, minha gente? Para quem não acredita em Deus. Quem acredita em Deus só dá uma curtida e compartilha. Quem não acredita, reflita. Pense na sua mente. Qual ser humano no mundo poderia fazer isso aqui? Este som maravilhoso e essa água correndo. Nenhum, minha gente, só Deus. Só Deus para fazer isso aqui, ó. Só Deus para fazer essa transformação. Ser humano nenhum teria capacidade de fazer isso. Teria não, não tem capacidade de fazer isso, só Deus. Fazer este som acontecer, fazer essa água jorrar num riacho que estava seco há 2 meses atrás. Deus seja louvado sempre. Canal Natureza Obra Divina, que Deus nos abençoe, que Deus nos proteja.